Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. Estamos hoje aqui com o Ark, mano. Olha a sobrancelha do nosso cara aqui. Que coisa bizarra, velho. Tá crescendo mais do que deveria. A gente vai ter que cortar essa juba aí. Mas beleza. Seguinte, galera. Hoje eu tô com uma ideia bem bacana. Faz tempo que a gente não sai aí pra domar alguns dinos, né? E eu tava sentindo um pouco falta disso. Creio que vocês também, beleza? Ó. Eu dei uma organizada na base, acho que vocês até já viram. E ali tem um drop, vamos pegar. Quem que vai ser? Quem que vai ser? Vai ser você, porque você tá mais fácil aqui, tá? Vamos lá, vamos lá. Eita, nós, velho, buguei tudo aqui, gente. É, a base é grande, mas mesmo assim falta espaço pra algumas coisas. E bom, hoje eu vou dar preferência aí pra algumas criaturas que a gente não explorou muito aqui, tá? E vamos ver. Olha, ganhei um Spyglass, tava precisando. Uau. Beleza, isso aqui é um blueprint, impressão minha, cara. Você tá de brinks comigo, velho, ganhei um blueprint. Tá. O legal disso é que dá pra fazer flash na mão, mas, cara, vamos falar bem a verdade, né? Quando que eu vou fazer essas flechinhas aí? Não tão cedo. Por quê? Porque a gente tá usando dardos agora. E vocês estão vendo que tem diferença desse dardo pra esse? Quer dizer, a diferença é que esse aqui tá muito mais pesado que esse, galera. É porque esse eu fiz agora há pouco. E entrou na parada do mod do stack lá, galera. Por isso ele ficou com um peso menor, tá? E ele não mistura com outro. Simples assim, tá? Então eu fiz esses dardos aí. Não deu pra fazer dardo tranquilizante de choque. Porque pra fazer esse a gente precisa de mais coisas. E uma das coisas é a toxina. A toxina a gente pega no mar, né? Como vocês já sabem. E tem toda essa história, beleza? Mano, agora tá vindo umas coisas muito sinistras, tipo cérebro no farm aí e tal. É coisa de louco, galera. Então vamos fazer o seguinte. Peraí. Deixa eu ver se tem coisas novas por aqui. Não... É, pelo menos eu não estou vendo. Eu vou pegar o nosso Quetzal. Olha só. Ah, eu não trouxe os outros bichos pra cá ainda, tá, pessoal? E eu vou no pântano, galera. Sim, o pântano tem criaturas bem legais que a gente não explorou ainda. Eu acho que vai valer muito a pena a gente dar uma olhadinha. Tanto é que agora, velho, o pântano é do lado de casa, então... Eita, nós caiu. Não vou no pântano. Ai, caramba. Nossa, deu ruim, gente. Eu tava voando. Espero que eu não morra, tá? Já volto aí. Galera, eu voltei aqui e aconteceu uma coisa muito, muito, muito sinistra, gente. Eu tô um pouco preocupado, tá certo? O que aconteceu? Vocês viram que o jogo travou, não foi uma, foram várias vezes, sim, exatamente, várias vezes, que quando eu pegava o Quetzal e ia naquela direção, o jogo travava. Eu não sei, eu acho que é porque hoje teve uma atualização do mapa e bugou alguma coisa, tá? Então a gente não tá podendo ir pra lá, não sei pros outros lados, inclusive, tipo, o jogo trava e não há nada que você possa fazer, porque eu tô precisando dar rollback no server pra ele voltar. O que, que é rollback? Voltar, tipo, um save antes. Tá complicado, gente, porque, ó, eu perdi todos os dardos que eu tinha feito, só que agora eu já tracei uma estratégia diferente, então vamos ver, tá? Mas eu tô bem angustiado com isso, galera. Ai, ai, ai. Hoje teve realmente uma atualização no Ark. Eu não vou arriscar ir pra lá, tá? E talvez essa atualização tenha bugado alguma coisa. Bom, já que a gente não pode ir pra lá, vamos pra outro lado, tá? Antes de mais nada, eu queria ver se a gente tem um engrama aqui, um engrama novo que saiu. Só que como eu não sei nem o nome desse engrama, eu não vou falar o que que é. Quando eu descobrir o que que é, eu falo pra vocês, tá? Bala de sniper avançada, máscara de gás, eu não tinha aprendido. Mas tô achando que não apareceu aqui nada por enquanto, tá? Beleza? Tem muita coisa do Tech Tier aqui. A gente tem que aprender essas coisas aí. Beleza, gente. Vou pegar o nosso piteiro, então. A gente vai em direção ao vulcão. Vocês me falaram, então, que... Opa! Olha esse mar, galera. Olha esse mar. Vocês me falaram que o vulcão tá entrando, sim, em erupção. Então, é uma coisa super interessante a gente vir pra cá. Não só pra ver a erupção, mas sim domar mais os anglerfish, que é o peixe pescador lá, tá? Tô querendo muito mais aqueles peixes, então vamos ver se a gente... acham nessa região que a gente já conhecia, né? Já sabia que tinha. Tem algumas águias aqui, mas eu acho que elas não serão... Ai, é, travou. Ai, galera, me ajuda. O que que tá acontecendo? Véio. Pior que vai voltar o save.
Ah, eu tô triste, gente. Sério mesmo. Aí, pessoal, estamos aqui já no dia seguinte, mano. Aquele bug eu não consegui resolver ainda, porém, talvez hoje funcione, tá? O mapa atualizou de novo, então talvez seja o mapa que estivesse bugando, não sei. Tomara que sim, eu torço muito pra que sim, tá? E como vocês estão vendo aí, eu já perdi todas aquelas flechas que eu tinha feito, eu vou ter que fazer mais. Eu tô procurando onde que eu tinha pego. Ah, era daqui, eu tinha pego algumas, né? Tá, só que eu acho que eu tinha um pouquinho mais ainda, não tinha não, Rex? Não, com você não tá. Mas não tem problema, galera, isso aí, sinceramente, não vai fazer muita falta pra gente não, tá? Tá certo. Cara, eu nem vou fazer essas flechas, galera, porque eu já tô meio assim que esse mapa aí tá meio zoado, tá? E eu queria mostrar um bug pra vocês aqui que tá bem estranho também, que é o seguinte, nosso elevador aqui, ó, vocês estão vendo que ele tá funcionando perfeitamente, galera, olha só, ele desce, ele sobe. A lâmpada, os postes de luz, né, na verdade, estão funcionando muito bem, tá tudo energizado aqui, como vocês estão vendo. Só que tem um porém, velho. Isso aqui tá desligado, gente. Como assim? Como assim, velho? O gerador está desligado e isso está com energia. Poderia ser da energia eólica? Pode ser, mas só se a energia estiver passando via Wi-Fi, velho, porque não tem cabo indo pra lá. Então, realmente, isso tá estranho. Vamos ver, né? Vamos ver. Eu vou arriscar mais uma vez sair com o Piteiro, com o Cats, ou seja lá, com quem for. E eu espero muito, muito, muito que dê certo, cara. Porque tá osso, gente. Tô tentando aí gravar. Tá difícil. Botou um ovinho ali, mas pra nós não importa. E ok, eu vou seguir novamente pra Ilha do Vulcão. Na verdade, tanto faz o caminho que eu siga, né? Se a parada tiver bugada, eu não vou conseguir ir pra lugar nenhum. Essa que é a verdade. Eu só não quero morrer e não quero perder nada, né, velho? Ai, ai, ai. Momento de tensão. Será que agora vai? Vou aproveitar olhando pro mar de novo. Falar nisso aí, teve um patch. E foi esse patch, na verdade, que ferrou. Que foi o 261. Ai, galera, vamos com calma aqui, ó. E ele não mudou muitas coisas, tá, gente? Foi mais correção de bugs. É, mexeu alguns status de alguns dinos e tal. E aí, será que vai travar? Aquela hora eu tinha chego bem mais perto, né? Nossa, tem escorpião aqui. É, se ele não travar agora, gente, quer dizer que o bug foi consertado, tá? Opa! Não bugou, gente. Até agora não bugou, eu tô feliz. Caraca, velho, que é aquele negócio ali? São raptors. Tá, deixa eu ver uma coisinha aqui, galera. Lembra que eu vim aqui um dia faz muito tempo atrás e era aqui que eu domei o meu anglerfish, inclusive? Pois é, eu tô procurando eles, mas pelo jeito não tem. Eita! What the fuck, mano? Um golem saiu da água? Como assim? Como que um golem sai da água, gente? Como é que é isso? É um golem de água? Não, mentira, é um golem de pedra, né? Mas ele estava dentro da água. Puxa vida, galera. A gente se ferrou porque parece que não tem nada aqui. Eu, pelo menos, não tô vendo anglerfish, não tô vendo... Ah, tem sim, ó. Tem sim, ó. Olha eles aqui. Cara, esses anglerfish são muito, muito top. Só que tem um probleminha aqui nessa região, ó. O primeiro problema é... Tem um golem que vai ficar enchendo as paciências. Segundo problema. Tem de tudo aqui, galera. Ó, tem águia, tem escorpião, tem tigre que eu já vi um aqui, ó. Esse tigre vai pra vala. Tomou, velho. Tomou. Não morreu? Eita, nós. Ele é forte. Calma aí. Nossa, o ataque do piteiro rodopiante, galera. Ele dá 1000 de dano. Ui, caramba. Escorpião, você não vacila não, hein, piteiro. Ih, rapaz. Se eu levar mais uma picada ali... Você é doido, velho. Eu vou morrer. Morrer não. Vai desmaiar, né? Então segura as pontas aí... A pergunta é, será que esses bichos vão vir me incomodar aqui? É capaz que a águia venha, então vamos dar um jeito neles antes, tá? Boa, garoto! Beleza. Aproveitando e fazendo aquele farmzinho de leves, né, gente? Ó, outra águia super resistente aqui. Caraca, águiazinha, você é o bichão mesmo, hein? Eu não queria vir pra essa região porque tem o golem ali. E eu não quero despertá-lo, gente. Beleza. Agora eu já tô me sentindo um pouquinho mais confiante.
Como que ele tá? Passivo? Tá, deixa ele passivo. Tô um pouquinho mais confiante pra entrar nessa água aqui. Olha quanto anglerfish. Por isso que eu fiz essas flechas aqui, galera. Com a besta, porque... É... Só elas que a gente consegue usar debaixo da água. Na verdade, tem um arpão, né? Nossa, nem pensei nisso. Ué, consumiu? Consumiu nada, rapaz. Beleza, gente. Eu posso usar a luneta debaixo d'água? Posso. E tem outra coisa. Muito, muito, muito cuidado com o peixe elétrico. 580, 180, megalodon. Tá. 140, 40, 40, 160. O problema é que estão tudo em casal aqui. Caraca. Cara, o ideal seria pegar um 380, né? Eu sou meio vacilão, eu vim com essa roupa aqui, mano. Qual é? 160. Tá, é dessa turma que eu tenho que pegar, galera. 580? What the fuck, mano? Se eu conseguir esse cara, eu vou ficar muito feliz. O problema é que ele é meio sonso, né, gente? Tipo, se acerta a flecha nele, ele não faz nada. É o bicho voando lá. Que isso? Tem um dragão aqui, cara. Cuidado, muito cuidado. Calma. Eu tô... Ai, caraca. Não corre, amiguinho. Não, não, não. Ah, volta aqui. Ih, galera, já vi que não foi uma boa ideia vir com... Vim com o piteiro, porque eles vão embora, ó. Eles estão tudo indo embora, caramba. Ih, rapaz, ferrou. Deu ruim, tá bom? Tem até uns anglerfish aqui, eu tenho um verdão. Cara, eu já tenho um vermelho, imagina com um verde como que ia ficar. Tá, vou tentar dar uma flechada, nem vou ver level. Quem vê level não vê coração, né, como dizem. Eu não sei se esse bicho morde a gente. Olha um camarãozinho ali, velho. E aí? Ai! Ai, caramba! Nossa, que susto, gente! Água... Não, não, não. Corre, vai embora, chega. Vambora, galera. A brincadeira acabou. Não vai dar pra domar esses carinhas aí. Mano, água viva é a pior coisa que tem. Eu levei um susto, eu dei um grito no microfone, mas... Acreditem, galera. Ó, o Megalodon vindo. Não queiram mexer com essas criaturas aí. O ideal mesmo é a gente fazer um barco e vir pra cá, tá? Outra hora a gente faz isso, beleza? Aproveitando a situação, eu vou dar um bisu nesse vulcão. Até rimou. Eu espero que o jogo não caia realmente. Mano, tem dragão, tem golem ali. Essa região aqui foi muito pouco explorada pela gente. E por um lado foi bom que... Olha, a gente pode aumentar a velocidade do piteiro, que delícia. Por um lado foi bom que a gente não explorou muito aqui, porque agora a gente vai ter muita coisa nova pra ver. A começar pelos giganotossauros, galera. Que bicho incrível, né? Ó, 380, um casal aqui, rapaz. Esse bicho é insano, galera. E a hora dele vai chegar, velho. A hora de domar um vai chegar. Eu tô me preparando, eu tenho que fazer muito dardo de choque. Eu acho que é só assim que a gente vai conseguir domar ele com certa eficiência. Nossa, gente, aqui tem muita coisa louca, ó. Inclusive tem uma caverna de lava aqui, ó. Não sei se vocês viram. Vou até dar uma chegada aqui, ó. Ah, não. Não é, não. Eu achei que dava pra entrar, não dá. É, beleza. Se esse treco aí não entrar em erupção, eu agradeço, né? Caraca, mano. Vamos subindo. Vamos subindo. Beleza. Nossa. Nossa. E aí? Acho que eu já cheguei a vir aqui, né? Aí, galera, e ali é a parte dos dragões. Cara, é muito top aqui. Na moralzinha. Muito legal esse local. Só que, como eu falei, agora a gente veio meio despreparado. E esse server aí me trollou muito, galera. Eu esperava uma coisa e aconteceu outra e tudo mais. Então não vai dar pra gente explorar do jeito que a gente quer isso aqui, não, né? Eita! Nossa, velho, quanto bicho aqui. Olha que legal. É tipo uma caverna de lava. Caraca, mano. Será que tem saída aqui? Tem. Eita, que coisa louca, velho. Imagina se a gente sair de cara com um giganotossauro. Só imagina, né? Tá, mas beleza. Não tem muito o que aproveitar por aqui. Que mais? Escorpiões. É, os peixes que eu queria ali vão... Tão difícil, né, de a gente pescar, se é que vocês me entendem.
Tem bastante arraia aqui, velho. Será que consigo pegar uma? Só que tem muito carnotauro aqui. Tem um golfinho. As arraias. É, pessoal, eu prefiro não me arriscar muito aqui não, tá? Olha que loucura isso. Eu tô só... Ai, caramba. Quase que eu fui em direção aos tubarões. Eu tô só observando, tá? Porque tem muitas, muitas criaturas aí debaixo da água que a gente nem viu ainda, velho. Inclusive tem um polvo gigante aí que eu nem sei se tem nesse mapa. Mas eu imagino que sim, tá? Por isso que eu tô olhando pra baixo. Olha lá, tubarões. Aqui nem é tão fundo assim, né? Caraca. Beleza, pessoal. Já que a gente não conseguiu fazer o plano A, a gente vai partir agora pro plano B. Sim, nós temos um plano B. E o plano B vai ser o quê, velho? Ó, vamos pegar um bicho que a gente não tem ainda. O que que pode ser? Porque, nossa, por que que os mamutes estão brigando com os Diodons, velho? Ambos não são agressivos, não entendi essa discórdia. Tá, Diodon, para de tretar com ele, velho. Eu queria pegar um elefante, um mamute, galera. O mamute é muito top, tá? Só que pelo que eu tô vendo aqui... Ai, caramba, level 40. Não vai dar certo, porque esse já tá apanhando. Olha quanto lobo que tem ali, então... Realmente a melhor opção também nem é vir com um piteiro. Apesar do piteiro ser rápido, ele não vai conseguir... isolar o mamute com facilidade. Na verdade, vai ser difícil isso. Ei! E você? Quem é você? Megatério. Esse é novo, hein? Não, não é novo, mas eu não conhecia. Olha um Yutiranus, velho. Que da hora. Deixa eu ver o level dele. 220. Esse valeria muito a pena a gente domar. Mas, galera, ó. Vamos pensar bem. Eu posso pegar um mamute. O mamute, ele não vai ter muita utilidade pra gente, eu vou falando, tá? Aquele ali, que é o Megatério, eu não sei, mas eu acho que também não. Não tenho muita certeza, mas eu acho que não. Eita, ó, ele tá bravo, galera, ó. Nossa, level 540. Bem top esse, hein? Nossa, é forte pra caramba, velho. Ih, eu me ferrei aqui nessa briga. Tô até vendo. Sai fora, mano. Ih, galera, deu ruim aqui. Opa, escapou do rasante. Beleza, eu só queria isolar ele mesmo. Eu vou tentar pegar esse Megatério aqui, mas eu tô com muito medo, velho. Ele parece um bicho preguiça, velho. E aí? Acertei. Ele é agressivo, calma aí. Ui! Não sei se ele me derruba, né? Ah, galera, vamos fazer o seguinte. Com o piteiro tá muito zoado. Vamos pegar ali um leão. Ou até mesmo um Quetzal. Eu acho que é o ideal. Hoje deu tudo errado, né? Mas, quer dizer, ontem. Pra vocês verem, o vídeo é mais de 2 dias pra ficar pronto. Mas agora, pelo menos eu acho que as coisas se ajeitaram. Beleza? Que maravilha, né? Estou feliz com isso. E no próximo vídeo, talvez a gente vá pro pântano, tá, galera? Eu só tenho que acertar as coisas. Lady Wolf. Bolt. Não, Bolt não, velho. Tem que ser quem? Tem que ser o grande Power pra aguentar a pressão aqui. Vamos lá, Power. Dá uma voltinha aqui. Beleza, foi. Vamos sem dó, hein? Derrubar aquele Megatério. Eu nem sei o que esse bicho come, o que ele faz. Se eu não me engano, ele é um bom pegador de fibras. E... pô, fibras é uma coisa que a gente não tem nenhum dino específico pra pegá-las. Então será interessante e o mais importante, útil pra nossa base. Eu tenho poucas munições, mas eu acho que vai ser suficiente. Ó, essa região é a região da treta, velho. Caraca, mano, tá tudo morto aqui. Cara, esse maluquinho aqui tá muito chato. Power, mostra pra ele o poder, ó. Nossa senhora. Olha, ele tá ali o Megatério, gente. Pera aí. Ei, Megatério. Ah, não acertei? Ei, Megatério. Deixa ele vir.
Nossa, gente, ele é grandão, level 60. É, meio vacilo esse, mas ele tá bonito, eu vou tentar derrubar ele, vai ser mais fácil de derrubar. Opa, já tá fugindo? Como assim, meu amigo? Ai, caramba, isso, fica na pedra. Não, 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 não vai pra baixo não, por favor, não, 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 isso. Boa, galera, acertei mais um. Nossa, velho, esse tigre aqui, esse leão é muito insano. Vai, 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 vai. Pegou! Ah, o Ark, não me trola, velho. Eu acertei esse tiro, hein? Aí, caiu, galera. Boa. Agora o negócio vai ser limpar a área. Limpar a área. Eu vou ter que matar esses mamutes, que eles são xaropes, galera. E esse carinha aqui... Vou tentar chamar a atenção dele. Vem pra cá. Ai, caramba, ele jogou fezes em mim. Pior que é verdade, velho. Esse bicho joga fezes, velho. Que nojeira, né? Olha, tudo fedido a tela, velho. Nossa senhora. Tá, eu acho que ele come carne. Sei lá, velho. Não faço ideia, pra falar bem a verdade. Tanto é que se ele comer fruta, eu tô ferrado. Domesticando, beleza. A princípio vai ser um taming bem rápido, porque ele é level baixo, né? Então já vamos esperar por aqui. Fica de olho nos predadores aí, pessoal. Não tem muito segredo, não. A área tá bem tranquila. E por que não fazer um taming duplo? Aquele lá era o parceiro dele, né? Ó. Esse aqui que eu tava de olho aquela hora. Vem pra cá, vem pra cá. Deixa que ele venha, né? Deixa que ele venha. Eu vou ficar bem de boa aqui na minha área, gente. Agora vamos dar a volta. E aí, mano? Esse é 220. Esse é top. É, mais ou menos. Calma, calma. Ele é bem fraquinho, pessoal. A porrada dele é bem de boa, tá? Por isso que eu falei, eu acho que ele é mais pra farm mesmo. Opa, mas esse tá resistindo bem, hein, ao torpor. Caramba. Oi, cara chato. Boa, garoto. Acertei um tiro. Ô, oh, domei um. Pera aí, galera. O outro não pode comprar essa briga aí, não. Nossa, acertei o meu, acho. Não! Ah, já era, galera. Vou matar aqui antes que dê treta, tá? O Megatério é nosso. Que bicho esquisito. Beleza, agora vamos levar ele pra casa, já que o outro, infelizmente, faleceu. Chega aí, mano. Você vai ser o dono da parada. Outro bichinho que a gente tem que domar aí, galera. O Alce. O Alce é bem legalzinho. Ele parece um cavalinho. Tem lobo vindo, então vamos dar o fora daqui. Vamos, Megatério. Você é muito lento, cara. Não tô gostando disso. E, galera, eu tava pensando até esses dias, cara, tem muito, muito, muito bicho pra gente domar ainda. Principalmente na área do pântano, por isso que eu queria ir lá hoje. Mas eu vou esperar, eu vou ver se o server vai estabilizar bem, depois eu vou fazer alguns testes. E se tudo correr bem, eu espero que sim. No próximo vídeo a gente vai dar uma explorada lá, vai dar uma brincada lá, vamos testar esse Megatério. Eu não sei se ele é bom pra porrada, imagino que não. Mas a gente vê, se ele for legal pra andar com ele e tal, né? A gente pode até levar ele lá no pântano. Inclusive, deixa eu ver a cela dele já. Megatério. Tá, ela é feita na mesa do ferreiro, couro, fibra, tranquilo. Vamos lá, Megatério, que você precisa ganhar uma cela ainda hoje pra parar de ser vacilão. Ele é meio lento, né, gente? É a vida. Vamos derrubando as árvores, né, pra facilitar o caminho. Ó, galera, pra quem não lembra, o Grande Power, velho, ele trabalha com vida e dano, velho. Esse é o cara, hein? Esse é o cara. Cara, tô achando que o mapa está com cores mais vivas. Não sei se é impressão minha, mas... O bicho ficou pra trás, mano. Ah, não. Vem. Vem, filhão. E seja bem-vindo à base, galera. Oh, olha só. Vem que vem. Pessoal, deixem nos comentários já agora sugestões de nomes para o Megatério, tá? Eu vou mostrar ele com mais detalhes para vocês. A gente vai escolher juntos, né? Vocês vão sugerir, eu vou escolher um nome. E no próximo vídeo a gente vê. Beleza? Beleza, beleza, beleza. Eu acho que eu vou precisar um pouquinho de fibra.
E o elevador, galera, como eu falei, ele tá bugadão, né, mano? Era pra ele não estar energizado, ele tá. Preciso de fibra e couro. Couro eu tenho. Puta vida, velho. Pior que nem ferramenta não tem pra fazer essas coisas, né? É, tá uma pobreza isso aqui que eu vou te falar, hein, rapaz. Tá, não tem nem couro aqui. Será que tem aqui? Pelo menos o couro eu tenho. Cara, Logan, você tem fibra. Por favor, tenha. Ah, velho. Me ajuda, rapaz. Vamos lá rapidão com ele, galera. Só pegar aqui um pouquinho de fibra. Ah, não é assim que pega não, meu filho. É com a mão. Olha lá, não pegou? What the fuck, mano? O que tá acontecendo com você? Ah, agora sim. Pega mais, pega mais. Tá aí. Fibra. Inclusive, eu acho que agora você nem vai precisar mais pegar fibra, porque Mega Tério chegou na área e ele chegou pra ficar, hein? E, pessoal, a base, ela... Tô construindo aos poucos, né? Às vezes em vídeo, às vezes não. Eu acho que o ideal é até não fazer tantos vídeos da base, porque eu percebi que vocês não curtem muito, né? Enfim. Mas ela tá evoluindo muito, gente. Apesar de estar bem cruazona ainda, né? Tá bem bacana. Então vamos lá. Couro, fibra, megatério. Ei, rapaz. Megalossauro, megalânia, megatério. Nossa senhora, que vergonha, gente. Faltou couro. Couro é a coisa que a gente mais tem na base, é uma coisa que faltou. Fala sério, como assim? Ó, eu tenho que deixar esse pack de 6 mil de couro lá, porque é uma vergonha isso. Vai, elevador. Vai, elevador. Cara, e eu tô gostando bastante desse novo local. As coisas estão bem organizadas. Tá tudo muito bonito, né? E se você gostou desse vídeo, já vai deixando seu like, galera. Agora a gente vai testar o nosso Mega Tério. Vamos ver do que ele é capaz, do que ele farma, o que ele faz. Vai ser bem interessante, tá? Uau! Cara, ele parece... Não sei, a cara dele, deixa eu ver, ó. Ele é meio que uma mistura de um urso. As mãos dele são bem estranhas. Sei lá, velho, o que ele parece, esse bicho. Vamos ver. Nossa, velho, que posição estranha que a gente sobe nele. E ele anda, tipo, com as quatro patas, né? Cara, é muito, muito bizarro isso. Deixa eu ver, galera, o que ele pega. Acabei nem vendo. Mas ele pega fibra, ó. Deixa eu ver, com o primeiro ataque, que é o ataque primário, né? Ele pega frutas e fibra. Nossa, que da hora. Nunca tinha visto um que pegasse as duas coisas ao mesmo tempo. Interessante. Com o botão direito. É a mesma coisa, praticamente. Mas aí dá, tipo, uma mordida, né? Ó, vamos ver aqui, ó. Aí dá, tipo, um soco no chão com uma mordida. E com o C, ele não faz nada. Cara, ele é um bichão pra farmar fibra. Gostei, gostei. Sem dúvidas, achei maneirão ele. Beleza? Aqui, galera, nessa área da praiazinha aqui, eu pretendo fazer em breve um pequeno cais. E nesse cais colocar um barcão gigante e tal, mas... São planos futuros, é óbvio, né? A gente vai fazendo tudo com calma. Como eu havia falado pra vocês, eu acho que não convém levar esse cara pro pântano, né? Não faz sentido nenhum. Tô aumentando um pouquinho da velocidade, ele é meio vacilão, né? Olha que da hora o jeito que ele faz com as mãos quando ele upa. Pera aí. Vamos pegar mais um pouquinho de fruta aqui pra ele upar. O bom é que a gente já vai pegando aqui a Narcoberry pra fazer mais narcótico. E eu quero ver se a bancada química, ela tá funcionando mesmo sem a energia elétrica que eu havia citado pra vocês, tá? Aí, galera, ele upou. Ele upou. Vamos ver aqui como que ele faz com as mãos, ó. Vou colocar em o quê? Sei lá, velho. Dano. Olha lá, ó. Que da hora, mano. Ele é meio feião, né, gente? Sei lá, ele é meio estranho esse cara. Enfim, falem aí o que vocês acharam dele e um nome pra ele, tá certo? Galera, só pra finalizar então, pra vocês verem como o bichão aqui, apesar de tudo, é útil. Ele pegou pouca Narcoberry. Eu acho que tem dinossauros que farmam mais. Mas enfim. Eu acho que eu tenho bastante carne podre. É só procurar no inventário dos dinos farmadores, né? Geralmente Rex. Os leões aqui, sem dúvidas, devem ter carne. Um pouquinho mais tem. Aqui no coxo deve ter muita carne podre.
Olha, ó. É, nem tanto. 500, né? Enfim. Aqui também, essa aqui é uma churrasqueira, né? O grill. 400 já é um valor considerável até. E vamos descer, vamos subir, aliás, pra ver se a gente pode fazer os narcóticos e tudo mais. Com a bancada química, né? Que teoricamente está desligada. Mas eu acho que vai funcionar sim, velho. Ela tá com energia, né? Tá energizado? Por que não funcionaria? Tá aí, vamos colocar um combustível. Olha que bizarro, galera. Tá ligando. Mano, e eu tenho quase certeza que essa energia tá vindo da central eólica ali, que tá puxando energia de alguma forma. Olha aí, ó. Bizarro, né? Bom, isso aqui vai ser muito rápido, né? Já fez todos os narcóticos aí, beleza? Desliga, depois eu venho fazer mais. E, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham curtido. Apoia com like essa série. Sério mesmo, gente. Deu muito trabalho pra gravar esse vídeo. Cara, o server deu muitos problemas aí. E a gente tem que saber lidar com essa situação. E mesmo assim, não atrasou nenhum episódio da série. E é isso que importa, beleza? Então é isso, pessoal. Ficando por aqui. Um grande abraço a todos. Valeu e... fui!